acredito que eu já tô apaixonada pelo Cass, pelo Matias, por todos os personagens e além de Bardugo, ainda me coloco nisso. E aí, pessoal, eu sou a Mari Ramos e sejam muito, mas muito bem-vindos ao meu canal. No vídeo de hoje, vocês vão ver as minhas reações lendo Crooked Kingdom, que é o segundo livro da duologia Six of Crows. Esse vídeo contém spoilers, ok? Porque eu tô levando em consideração que eu já fiz o primeiro vídeo sem spoilers, então basicamente esse daqui vai ter muitos spoilers. Mas já aviso vocês que em breve eu vou fazer um vídeo no canal panfletando loucamente Crooked Kingdom, porque... E Six of Crows, óbvio, a duologia, porque vale extremamente a pena a leitura. Vocês não estão entendendo o nível disso. Mas é isso. Já deixa seu like nesse vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. Os meus links da Amazon estão aqui embaixo pra vocês comprarem os livros. Aproveitem, tá bom? Porque vocês me ajudam muito comprando no meu link. Eu ganho uma comissãozinha ali, mas o preço pra vocês não altera em nada. Então aproveita, só me ajuda. Salva o link aqui na descrição no seu navegador, tá bom? E se você ainda não me segue nas redes sociais, elas estão aparecendo aqui embaixo pra vocês. E bora pro vídeo de surto! Oi, pessoal! Já comecei a ler Six of Crows. E como no outro livro, não me decepcionou em nada. Eu já comecei assim, no pique na história. E... a gente tá vendo como tá sendo o efeito da ajuda Paren, né, no corpo da Nina e como tá sendo péssimo pra ela. Só que assim, eu tô um pouco mais tranquila porque... Não, tranquila não, eu tô com um pouco mais de medo porque o primeiro livro já foi e aí todos sobreviveram, só que esse é o último livro do Six of Crows, então eu tô com medo de que alguém morra. Provavelmente a gente vai saber o final de cada um deles, né, mas eu tô assim muito nervosa. Enfim, para o que vai acontecer no final. E agora também a gente viu que o pai do Jasper veio para cá, porque a gente sabe que ele estava enganando o pai dele, estava falando que estava na universidade enquanto estava fazendo o que a gente sabe que ele estava fazendo, né? Aí ele está lá na cidade e foi muito legal porque os corvos estão tentando, tipo, explicar para o pai do Jasper o que está acontecendo, só que tentando enganar ele para... não falar exatamente o que o Jasper fez, né? E aí eu tô gostando bastante daquela mesma dinâmica. A Inej, ela tá com o Vanek. Ela foi sequestrada mesmo, ele tá lá com ela. E eu só tô assim, viu, pessoal? Vamos que vamos, não tem tempo a perder. E agora ela tá começando a ficar com medo. Mas eu tenho certeza que eles vão resgatar ela, em nome do Senhor. E é isso, tô continuando a ler aqui. Oi, gente, acabei de acordar e eu li bastante ontem. Eu só queria fazer um comentário, tipo, sobre acontecimentos do livro. Porque, assim, é muito engraçado como você tá lendo o livro. Aí, tipo, eles vão fazer alguma coisa. Aí você tem na sua cabeça que alguma coisa vai dar errado. Mas ao mesmo tempo que você tem na cabeça que alguma coisa vai dar errado, quando a coisa dá errado, você fala, com certeza eles vão resolver isso. Ou com certeza eles já sabiam que isso ia acontecer e já fizeram de outro jeito. É que você tem que ler o livro pra você entender o que eu tô falando, porque eles são um grupo, assim, muito imprevisível pra nós leitores, sabe? Tipo, parece que sempre eles preveem as coisas que podem dar errado. E eles omitem coisas dos leitores na leitura. E por isso que fica coisas surpreendentes, assim. Até o Vanek, né, ele tá... Ai, não, porque agora eu peguei eles, porque eles vão aparecer aqui pra pegar você, Inej, não sei o quê. Tava assim, cantando a bola, né? Aí aparece, tipo, os guardas e fala assim... Vanek, não, eles acabaram de capturar a Alice na... Que é a esposa do Vanek grávida no negócio. E tipo, aí a Inej começa a dar risada. Tipo, realmente, era de se esperar que eles não fossem fazer o que o Vanek esperava que eles fizessem. Ai, eu amo isso nesse livro. É o mais legal, porque tipo assim, as coisas vão lá, dão errado, mas eles sempre saem por cima. Eles sempre improvisam.
ou eles, tipo, enganam as pessoas e enganam a gente também, porque daí a gente fala, é isso que eu queria que acontecesse. Ai, é muito bom. Mano do céu, eu tô muito, tipo, acabada, vocês nem ligam, ó, o penteado da criança. Mas eu acabei de descobrir que o Giovanek, ele internou a mãe do Willam. Eu, tipo assim, ela não morreu. Ela tá internada num hospício. E, tipo, parece que ele meio que deu ela como insana, histérica e louca pra poder casar com outra pessoa. Tipo, ele, sabe, meu, pior que isso é muito real, porque eu já li um livro chamava Holocausto Brasileiro, que conta a história de um hospício, realmente é tipo um hospício lá de Barbacena, e que realmente as pessoas naquela época, muitos anos atrás, elas internavam as pessoas que eram homossexuais, que engravidavam na adolescência, ou que eram, que não concordavam em fazer algo que os pais, que os avós queriam que fizesse. E eu fiquei chocada com isso agora, porque, tipo, me parece uma coisa muito real, que pessoas fariam mesmo, né? Nossa, eu... Nossa, vou falar pra vocês que desde o livro passado eu tô esperando a Zoya aparecer. Ela apareceu agora. Tô esperando não, eu não sabia, mas eu tinha certeza que em algum momento ela ia aparecer, porque tava falando muito dela na história da Nina. E ela apareceu, bebês. Gente, é o seguinte. Ferrou tudo, tá? Ferrou tudo. Eles estavam tudo naquele... Eu sabia que alguma coisa ia acontecer, porque tava na metade do livro, eles já estavam indo pra uma missão e, tipo, já ia dar... Ia funcionar. Então alguma coisa tinha que acontecer. Apareceu P.K. Rowlings. P.K. Rowlings. Ele apareceu lá na onde tá o Willam e o Willam e o Cass. E agora também o Matias, o Jasper e o Burro lá. Eles foram pegos, emboscados. Agora a Inês também tava lá na corda bamba. Alguém pegou ela pela cabeça. E agora eu não sei o que vai acontecer. Só sei que o P.K. Rowlings apareceu, os leoneiros também. E agora a gente vai ter que ver o que eles querem. Mas estão querendo matar eles, né? Pelo jeito. Gente, P.K. Rowlings, eu quero muito saber como é que vai finalizar essa história toda. E ó, quero muito saber como vai acabar. Eu tô nervosa. Meu, a Nina, ela é incrível. Agora, o poder dela, né? Ela usou a Paren. E aí o poder dela não voltou, assim, a ser o mesmo. Só que agora ela tá conseguindo controlar cadáveres e ossos e tudo mais. E agora, tipo, tem uma cena que ela controlou um monte de cadáveres mortos, de pessoas mortas. E, cara, foi sensacional. E eu fiquei, tipo, Nina, sua louca. Mas tá muito bom. E agora o Kaz e o Willam encontraram a Nina e a Inej. E aí chegou o momento de eles darem a volta por cima. E agora eu tô só no pique aqui pra fazer a coisa acontecer. Porque, cara, eles têm que voltar por cima agora. Tem que... Porque o P.K. Rowlings, ele tá trabalhando com o Giovanek. Mas eu quero muito chegar no momento que eles vão dar o troco nos dois. Principalmente no P.K. Rowlings, assim, pelo Cass, né? Mas o Giovanek merece muito, pelo amor de Deus. Essa parte aqui foi... tudo. A última página. As últimas páginas antes da parte 5. Antes da parte 5. Eu achei muito engraçado porque o Cass e o Jasper, eles começaram a brigar. Até fiquei com uma vontade, assim, de chorar porque foi bem numa parte, assim, eles começaram a brigar porque tava sem solução. Só que... foi uma briga de rua mesmo, assim, até foi citado. Tipo, pareciam dois garotos brigando na rua, assim. E aí, foi uma cena que o pai do Jasper falou, tipo, ai, para com isso, deu uma bronca neles. Eles agiram como crianças mesmo. E a Nina, todos eles ali, o Matias, a Nina, o Willam, todos eles agiram como crianças, porque... eles são crianças, eles tiveram... a infância roubada por infortúnios, assim, da vida. E o Cass, todos eles ali tiveram a infância roubada. Então, a gente esquece disso, né? Esquece que eles não tiveram esse momento de...
de infância mesmo, eles tiveram que amadurecer muito rápido. E aí, sei lá, foi um negócio meio... Deu pra entender esse significado, sabe? Foi bem, sei lá, triste, assim, mas ao mesmo tempo engraçado, né? Por causa da cena. Gente, eu tô muito decepcionada, não, tô muito brava, porque eu esperei tanto pelo beijo do Willam com o Jasper. E o Jasper vai lá e confunde o Willam com o Quay, cara, não. Sacanagem, velho. A autora foi sacana com nós. Nós estávamos esperando o amor deles juntos florescer. E aí ela bitaca que o Jasper confundiu o Willa com o Quayá. Assim, não. Sacanagem, gente. Meu Deus, gente. Que incrível que foi essa cena. Que incrível. O Cass indo até os drags. Acabando com o Perresco. E aí os próprios drag... Nossa, foi incrível essa cena. Foi incrível. Foi incrível. Olha, o Cass é um personagem muito ardiloso, mas ele é genial. Eu adoro quando eu leio um negócio assim, porque eu fico tipo... Meu, é tanta... Tanta estratégia, é muito gostoso de ler quando tem tanta estratégia assim desse jeito, sabe? Nossa, eu amo, sério, eu amo. Não. Não, meu Deus, eu não acredito que eu fui presenteada. Presenteada com... Não, gente. Eu não esperava por isso, gente, calma que eu tô meio abalada. Tô meio abalada. Primeiro, que falou assim, que ela, as duas, a Zoya e a Gênia, estavam acompanhadas por um homem com feições de raposa. Minhas amigas. Ai, meu coração, gente, estou sem respirar. Ficou calor aqui. Cass apertou os olhos. Stormwind. Ele me conhece, disse Stormwind, deliciado. Eu não acredito que eu já tô apaixonada pelo Cass, pelo Matias, por todos os personagens e a Lady Bardugo ainda me coloca o Nikolai, o meu Stormwind. Eu não tenho psicológico pra isso. Eu não tenho psicológico. Gente, ela não fez isso. Ela não fez. Ai, não tava preparada pra isso, gente. Meu Deus. Lady Bardugo, você... Menina, ó, você... Ó, você apostou todas as suas fichas aqui em Six of Crows, viu? Porque o que você não trouxe na trilogia do Sombrio, você tá trazendo tudo aqui no Six of Crows, menina. O que aconteceu com você? Você tomou a parem pra escrever esse livro aqui? Porque só assim que é possível. Gente, eu tô chocada. Ai, meu coração, eu fico sem ar. Acredito. Eu não acredito que o meu Stormwind... Ai, tô muito feliz. É isso, vou continuar. Gente, é sério, eu tô quase chegando no final do livro. E é muito bom ver quando os planos deles começam a dar muito certo. E tipo, você fala, meu, eles são geniais. Realmente, tipo, tá dando muito certo. É uma satisfação tão grande. Ainda mais sabendo que a gente vai enganar o Giovanek. Ai, se Deus quiser, né? Não quero que ninguém morra nesse livro, pelo amor de Deus. Vamos enganar o Giovanek e o Petra Rowling. E todos os comerciantes, os mercantes. Me respeita, vai ser incrível. Ai, volto pro final do livro. Gente, olha, eu vou ser muito sincera. Eu ia voltar aqui só pra falar no final, do final. Mas, meu amigo, parece que quando tudo vai dar certo, dá alguma coisa errada. Depois deu alguma coisa certo. Daí você fica feliz, daí depois dá alguma coisa errada. E você fica, meu Deus do céu, o que eu vou fazer agora? Eu tô na parte 6, acabei de chegar na parte 6. Ação e eco. E eu só tô assim. Não morrendo ninguém dos meus Six of Crows lindinhos, eu já tô feliz, mas agora eu tô nervosa. Por quê?
O Ilan tá capturado, Inês agora vai tacar do Niasha lá. Matias entrou mar lá, o Conselho das Marés entrou, mão de gris. Ixi, menina, tá um negócio assim, ó. Eu só não quero também que machuquem meu Nikolai, né? Porque meu Nikolai é sagrado. Vamos continuar. Gente, terminei o livro. Agora, pensa num livro bom. Olha, sinceramente, eu acho que foi o melhor livro que eu já li esse ano. Eu tô muito chocada. Assim, é claro que as coisas... Assim, as coisas terminaram... As coisas terminaram de um jeito que eu achei que elas iam terminar. Porque você lê um livro como Six of Crows, com personagens que não são heróis, que não são fofinhos e tudo mais, então você já espera um final... Não tão fofinho. Você não espera aquela coisa tipo, ai, todo mundo se reunindo, feliz pelo serviço e tudo mais. Todo mundo seguiu o seu caminho, sabe? Eu tô muito feliz, eu fiquei bem triste com a morte do Matias, né? Óbvio, eu queria muito que ele ficasse com a Nina, chorei muito quando ele morreu. É, não só quando ele morreu, mas no enterro dele com todo mundo. É um vazio, realmente, mas... A Nina é muito forte, então eu sei que vai ser muito... Vai ter muita coisa ainda pra acontecer. Cara, a hora que o Cass comprou o barco pra Inês e ainda os pais dela... Nossa, gente, meu olho encheu de lágrimas, eu tenho vontade de chorar de novo. A hora que os pais dela saindo do barco, eu fiquei assim... Meu, não, sério, agora esse final, o Cass fofo... O Cass falando, ai, minha gravata tá certa pra poder falar com os pais da Inês, foi tudo pra mim, foi tudo pra mim. O Jasper e o Willam juntos, eles vão cuidar das coisas, é... Gente, eu tô pra... Meu... Foi incrível, esse... Olha, eu não tenho nem palavras pra falar. Foi o melhor livro que eu li nesse ano, eu tenho certeza absoluta disso. Foi o melhor... livro, foi a melhor série de livros que eu já li esse ano. Duologia, tá? Vamos jogar sombriosa pra lá. A duologia foi incrível. Foi a melhor série de livros que eu já li esse ano. Foi a melhor, eu não posso falar mais nada. Eu amei esse final do P.K. Rowling, foi incrível. A Inês entrando no quarto, já mandando ele embora. Então, assim, agora parece que as coisas vão começar... a dar muito certo pra eles, eles já conquistaram, esse foi o trabalho mais difícil que eles já fizeram, mas foi o que mais rendeu recompensas pra eles, né? É incrível. Gente, o quanto eu puder panfletar Six of Crows, eu vou panfletar. E ainda peço desculpa por não ter lido antes, porque sinceramente, incrível. Incrível, obrigada, obrigada a vocês que ficaram insistindo pra eu ler Six of Crows, tá? Foi a melhor experiência da minha vida. Incrível. E é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vlog de leitura. Deixa o seu like nesse vídeo, pelo amor de Deus. E se inscreve no canal, me ajuda aí. Um beijo e até a próxima.